Olá pessoal, boa tarde. Estou aqui pessoal vindo para o desembarque de gado da cidade de Itabira, Pernambuco, certo? Hoje é dia de desembarque. Peço a todos que inscreva-se, curta, compartilhe. Beleza? Vamos para a abertura? É isso aí, pessoal. O canal já foi apresentado, ok? Hoje não é dia de pesquisa de preço, é só para mostrar para vocês os animais que estão disponíveis, beleza? Opa! Opa! Aí. Chegamos a tempo de pegar o primeiro desembarque. De animais, vejam aí, olha, e vamos lá, pessoal. Fabuloso, pessoal. Olha aí, pessoal. É isso aí, pessoal. Curta, compartilha, inscreva-se no canal, deixa joinha. Beleza? Olha. Boi ali bem mansinho no carro. Tá descendo ali, olha. Vamos ver ele descendo. Só abriu com força, viu? Como é que tá de boi ali? Pega não, pô. Tava aí. Tá de boi ali, pega não.
tu, Ah, já fui me perguntando o preço. Ô, Ricardo, eu tenho dois garrotos aqui. Ai! Não, eu vou buscar mais dois gabaritos. Ô, Bidé! Oi! Já tem esses dois boi nesse curral junto desse seu aí? Espera, deixa eu lotear um vizinho aqui pra você. Eu vou buscar os outros. Toma esses dois. O outro é do desse que mais o outro é mais nenhum que tem. Que boi bula, pé. Vai, pé. Tom. É a chaveira, ó. Aí eu amarro ele. Segura aí, pá, segura. Tá aí. Vai tirar outra aí, Abidé. Bota logo, pô, tirei seu valente aí. Não, vem mais, vou buscar os outros quando eu vi. Pega. Tá aí, vem. Vem. Pega aí. Bora. Quatro e quinhentas, só as três ali, viu? A amarela, a preta e a cinza aqui, ó. Isso. Começou a serenar. Chuva aí, olha. Não, vou até. Ô, Pedrinho! Ô, Dani! Tudo bom? Ô, Dani! Vai, Dani! Ô, Dani! Tá vendo, ligado? Ele tá incomodado. Uma corda que tá no. Nos chifres, ali, ó. Beleza, pessoal? Olha aí, ó. Boi dando trabalho ali, ó. Thank you.
Vamos agora para o outro desembarque. Olha aí. Pode mandar. Tá pronto. Vamos ver. Próximo desembarque. Vamos ver as maravilhas que vem saindo aí do caminhão. Maravilha mesmo. Olha o tamanho do boi, olha. Vê aí, ó, tá descendo. Uma junta. Será que é uma junta? Olha. Tem mais. Eita. Quase. Não, olha aí, ó. E só chover aqui, eu abri meu guarda-chuva. Olha aí. Chovendo mesmo, pessoal, aqui, ó. É isso aí, pessoal. Compartilhem, beleza? Genesis Titânico. Bem, pessoal, enquanto o gado não chega ali no desembarque, vamos mostrando aí a vocês os caprinos e bovinos daqui da parte de baixo, certo? Os ovinos e outras coisas que tiverem aí disponíveis, a gente tá passando para vocês, beleza? Vamos lá. Aí, Dodô, chegou. Aqui é duas. Eu vou tirar 10, 500. Não, porque eu pedi na fivela. Gordinho é. É um baixinho forte e outro. Gordinho é. E aí? Beleza? É dois. Eu vou engordar. Tem poucos hoje, viu, pessoal? Segura uma aí que eu vou dar. Olha. Opa, tu. Só tem esses aqui e alguns ovinos aqui, olha. Beleza, pessoal? E vamos lá. Estamos aqui, pessoal, nos suínos. Veja aí os que temos aqui, olha. Ah.
3, né? Os filhotezinhos ali. E vamos lá, pessoal. Voltando aqui, pessoal, para o desembarque de gado da parte de baixo. Vejam aí, ó. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, pessoal, vamos ver o que tem de melhor ali. Os outros currais. Vamos lá. Tem pouco gado, pessoal, por aqui, viu? Olha aí, ó. Isso aqui são os de neto, pessoal. Vê aí, ó. Deixa eu ver se ele chega assim.
Tá. Oi, brabo. Olha. É isso aí. Curta, compartilhe. Beleza, pessoal? E vamos. Peraí, tá trancado, vai cair o atalho. Bora. Mais um desembarque aí, pessoal. Vejam só. Eita. Durou a corda ali, ó. Vamos lá. Abra. Fecha. Vem, mané. Vai descer aí, ó. Chegando mais caminhões aí, pessoal. Temos três. Ok, olha. Dois do lado direito, um do lado esquerdo. Dois ao mesmo tempo, prestes a desembarcar. Vejam aí, olha. Ok? Dos dois lados aqui então tem desembarque. Vem mais.
essa barriga preta aqui? Deixa eu entrar aqui. Botar o bezerrinho, velho. Ô, vai, botar o bezerrinho. Qual dele? Pequenininho. 2.200. Deixa eu ver na pontinha aqui. 2.200. O outro é 7. Beleza, pessoal? Vai. 7.200. Apenas repassando o preço que eu tô ouvindo pra, pra vocês, ok, pessoal? Hoje não é dia de pesquisa não, ok? Somente amanhã. Olha aí. Vamos lá, pessoal. Hoje o desembarque tá fraco. Ei. Bezerrinho ali, pessoal, é 2.000, viu? 2.000. Bezer se soltou sali, olha. Estão tentando colocar ele de volta. Abra lá. Vamos pegar no vasinho dele, Ricardo. Bora. Agora aí é dois varados, viu? E pessoal, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Sou o Genesi, do canal Genesi Picando, encerrando mais um. Forte abraço, até mais e fui!